Olha só, meus amigos, nós estamos aqui no apoio da Espetaria Dona Benta, hein? Espetaria Dona Benta, localizada ali no Centro Cultural, aqui na cidade de Bacabal. Estamos aqui na rua Raimundo Corrêa, no bairro Jussarau, né? Onde, infelizmente, tivemos aqui um incêndio que, com as características, com o modo operante, um incêndio criminoso, registrado bem aqui, praticamente, né, na praça aqui, e onde vocês estão acompanhando aqui pela sua Gente TV, afiliada à TV Cultura, aqui na cidade de Bacabal. Essa HB20 foi completamente destruída, após aí, né, a respeito, segundo informações do proprietário, que não quis gravar com a nossa equipe de reportagem, mas falou em off aqui agora há pouco, que no momento era por volta de 3:30 para 4 horas da manhã, ele estava aqui na sua residência, e a nossa equipe trazendo essas informações. No momento, ele sentiu um odor muito forte, né, de gasolina, razão pela qual ele não abastece, né, o carro dele com gasolina, é somente com álcool, e tudo indica, né, as características, o modo operante, que é um incêndio criminoso. Câmeras de segurança já estão sendo aqui, tentando localizar, tem inclusive uma câmera muito boa ali para frente, mas devido aqui que não tem a paudagem das árvores, né, aqui na praça aqui do Jussarau, infelizmente está dificultando, mas o proprietário já está em busca, né? Se alguém tiver alguma informação, até mesmo os vizinhos, né, aqui nessa localidade, tenta buscar aí nas filmagens de 2:50 até 3 horas da manhã, né, para a gente ver essa situação e tentar identificar esse indivíduo ou os indivíduos que fizeram isso com esse cidadão de bem, trabalhador, um pai de família que foi surpreendido, né, nesta madrugada de quinta-feira aqui na cidade de Bacabal. Olha só como ficou o carro, meus amigos, completamente destruído, né, onde vocês estão aqui acompanhando pelas lentes do seu Instagram e também do seu canal, o repórter Romário Alves Bacabal. Madrugada com esse incêndio criminoso registrado aqui em nossa cidade de Bacabal. A vítima estava dormindo quando sentiu, né, uma explosão e também a respeito dessa situação, o odor muito forte de gasolina, né? Ele escutou, na verdade, aí uma explosão e no momento que ele acordou, se deparou com essa situação em que vocês estão acompanhando aqui pela sua Gente TV, afiliada à TV Cultura, aqui na cidade de Bacabal. Situação lamentável, né? Triste para esse proprietário, que agora vai ter que trabalhar bastante para conseguir outro bem, né? Que, infelizmente, os criminosos atearam fogo nesta madrugada. A equipe do Corpo de Bombeiros esteve no local e vocês irão acompanhar todas as informações e filmagens no canal Repórter Romário Alves Bacabal. Incêndio com característica de indivíduos, né, criminosos aqui na cidade, e ficou aqui completamente destruído, né? As chamas dos fogos, né, inclusive do fogo, ele não tinha aparelhagem de som, não tinha nenhum problema mecânico, né, nem na fiação. Essa seria a informação. A única coisa que ele teria feito foi levar num lava-jato aqui no bairro Ramal e terminou Jussarau, que terminou com essa situação, né? A respeito, a informação que ele teria levado mais ali na frente, né, para lavar, foi o único local que ele teria saído, viu? Teria saído com o veículo e deixou estacionado. E no momento da madrugada, ele, juntamente com a sua companheira, se deparou com essa cena lamentável. Vamos ajudar, né, meus amigos, esse cidadão desse carro a identificar o autor ou os autores desse incêndio criminoso aqui na cidade de Bacabal. Vamos aguardar aí as investigações da Polícia Civil. Vamos botar o bloco na rua para vocês tentar aí identificar o autor ou os autores, né? Através de câmeras de segurança, que com certeza nós iremos conseguir e ajudar esse cidadão trabalhador que, infelizmente, está passando por um dos piores momentos de sua vida, né? Até bem pelo seu próprio veículo, seu bem material, que foi destruído após esse incêndio criminoso aqui na cidade de Bacabal, Maranhão.